deixei a casa, né, mais arrumadinha, organizadinha, pra gente poder viajar com tudo limpinho, né? Aí eu arrumei as malas hoje nas pressas, porque eu fiquei arrumando algumas coisas ainda hoje. E arrumei a bolsa do Francisco, minha bolsa, guardei tudo direitinho, tudo bonitinho. O Will já tinha arrumado a dele, porque depois do almoço eu fiquei lá arrumando a cozinha do almoço. E ele já foi lá, correu e arrumou a bolsa dele, que as roupas dele estavam no guarda-roupa lá, tudo dobradinha, bonitinha, né? Aí ele só foi lá pegando e colocando na mala. Aí a gente tá saindo de casa agora, são mais ou menos, acho que umas 4h30 já, mais ou menos. 4h30 da tarde por aí. A gente tá indo pra cidade. Vamos lá encontrar com o neném. Ah, aqui essa viagem, né? A gente vai fazer com o neném, com a Ana. A gente vai pra Uberlândia e vamos passar lá a noite de hoje, né? Que eu tô gravando vídeo pra vocês na quinta-feira. Vamos passar a noite de hoje, a sexta. E no sábado, não sei se a gente vai antes ou depois do almoço, a gente vai pra Uberaba. Aí vamos passar o dia todo do sábado, vamos dormir lá. Aí no domingo a gente vai vir embora, acho que depois do almoço. Mais ou menos isso. Aí vocês vão acompanhar direitinho como é que vai ser. Eu não falei antes porque a gente não sabia se ia, porque estávamos à procura de uma pessoa pra tirar leite pro Willis, né? Aí a gente conseguiu o irmão Tim, vai lá tirar leite pra ele. Então por isso que eu não gravei antes, não falei antes pra vocês. Aí chega lá, eu mostro minha roupa, mas estou com uma roupa bem confortável. Eu coloquei uma roupinha no Francisco, mas eu acho que chegar ali na Ana eu vou trocar, porque ele falou que achou muito desconfortável pra ele essa roupa. Aí eu acho que eu vou trocar a calça, né? Porque vai dar mais ou menos umas 3 horas e meia de viagem até lá. É quantos quilômetros, amor? Estamos a mais ou menos uns 100 quilômetros lá de Uberlândia. A gente parou aqui no posto de gasolina para o pessoal ir no banheiro, a gente trocar o Francisco também. Ó, bem aqui no meio da estrada, mostra para vocês. Aqui no caso é o posto, né? E aqui é uma conveniência, tem um restaurante, tudo lá. Não sei se o pessoal vai querer comer alguma coisa. Aí ele está aqui. A gente vai agora tentar trocar o Francisco, gente. Ele tá dormindo. A gente decidiu sair todo mundo, descer todo mundo, né? Pra ir aqui, os meninos vão comprar um refrigerante, um suco, alguma coisa. Aí a gente aqui na lanchonete, ó. Aí a gente vai aqui, tem pão de queijo, suco de laranja. Gente, olha aqui os carros, como é bonito. Nossa, muito lindo. Os caminhão. Francisquinho tá ali, encantado. Nossa, aqui tá um cheiro de pamonha. Ó, tem rapadura, bastante cachaça, mel. Isso aqui é mel, né, amor? Olha que bonitinho aqui. Hã? Não quero não, você quer? Aqui. Ó, gente, eu vou mostrando pra vocês essas coisinhas assim, ó.
que eu acho muito bonitinho que tem. Aqui tem um chapéu. Chegar aqui em Uberlândia, a gente tá aqui na casa da Massinha, eu vou mostrar pra vocês aqui. A Ana tá aqui já, ela também. A gente tá aqui na cozinha, o Francisco, gente, já tá achando o máximo aqui, ó. Querendo mexer em tudo. Não, aí é ovo. Eu nem vi. Vai lá, papai tá chamando, lá na sala, vai lá. Ó o cachorro aí, uau, uau. Gente, tava pegando em ovo, não tava nem vendo. Aí eu vou mostrar aqui a jantinha dele, que a Massinha fez pra gente. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, a jantinha que ela fez, ó. Feijão. Arrozinho. Olha que delícia. Nossa, mas tá cheiroso, hein? Macarrão. E agora a gente vai jantar, que a gente tá morrendo de fome. Gente, que jantar aqui. Vocês têm que correr, neném Ana também já jantou. Vocês estão aqui, só que ela tá brincando com a cachorra. Ela tá ali, os pezinhos dele. Ele rindo. Hum? Olá. Quem tá me chamando, ele? Pegar a mousse. Ela vai trazer, ainda tem mousse pra nós. Topou, amor? Não. Pegar mousse de maracuja. Aqui. Olha aqui, gente. Não sabia que não era um suco. Olha que delícia. Essa é bem... mousse de maracujá. Gelatina, acho que é de morango, né? Maracujá. Deve ser. Olha que delícia. Olha aqui, gente. Já estamos aqui no quarto já. Arrumando tudo, colocando as bolsas aqui pra gente poder deitar. E olha que é o Francisco. Gostou dessa bola, Vi? Depois a mamãe vai te sentar aí. Você quer sentar em cima dessa bola? É. A bola. Você quer jogar pra cima, mas você não... Você não consegue, não. Ela é pesada, meu amor. Tá. Ela é pesada, ó. Bum, bum, bum. Tá. Vai. Te ajudo, vai. É. Ela é pesadinha, né? Gente, eu vou ali estender essas roupas do Willis aqui, porque ele queria usar. Opa, meu amor, cuidado. Ele foi pra trás e bateu a cabeça ali. Aí tava um pouquinho molhada, aí eu trouxe pra estender aqui. E ó, tive que comprar um cabinho de carregador pra mim. Porque na hora que a gente tava saindo de casa, o meu quebrou, vocês acreditam? Essa partezinha aqui, ó. Aí eu tive que comprar esse aqui pra, né, ir quebrando um galho por enquanto. Que como que eu ia ficar com o celular descarregado, né? Lá vai, gente, lá vai. Ele tá andando pela casa toda, assim. Mamãe tá indo, que peraí. Eu vou lá estender essas roupas aqui do Rio. Olha isso, gente. Nossa, mano. Eu não consegui ver. Então vou te falar um negócio. Tem salaminho, tem baguete, tem bolo. Eu tô guardando pra mais tarde. Tem mosquito. Nesse calorão. Mexe na água aí não, filho. Eu deixei. Gente, já saímos de casa. Estamos indo dar uma volta. Conhecer um pouquinho de Uberlândia, né? Porque eu e o Willis a gente não conhece. Oi, filho. A gente vai passear, vamos nas lojas. Como é o nome, Ana, do lugar que a gente vai? É lá no Canaã. Lá no Canaã, onde tem bastante loja. Depois a gente vai voltar, vamos almoçar. Eu vou gravando pra vocês o dia. Tudo que a gente vai fazer. Passeando aqui, ó. O Elis e o Neném aproveitando. Ô, Neném, vai estar na cidade grande, Neném. Olha os prédios, olha os prédios. Olha os prédios, tem prédio, que isso? Como é que esse prédio cai, neném? Sim. Aqui, ó, o poste tá caindo. Olha essa lixeira, chique. Padaria. Nossa, tem muita coisa, né? E a gente tá aqui, não é? É tipo como se fosse uma cidade nova, não é? Que o nome do bairro é Nova Uberlândia, não é? Não é mesmo. É. Ela saiu do bairro. Não é o centrão ainda não. Aqui não é centro não. É não, né? O centro bem longe. É isso que eu tô falando, que é bem... Mas assim, aqui é movimentado. Vocês vai estar agora também, mas é bem movimentado, porque tem muita loja. Vai estar do outro lado da cidade. Não é aqui nesse bairro aqui de Elfinão. Não. Ó, parquinho pras crianças.
Aqui tem muito, muito, muito condomínio. Muito. Motorista novo, olha. Aqui, agora a neném já virou nosso motorista. Primeira de muitas viagens. Agora que a gente vai fazer, se Deus quiser. É um motorista particular. Tudo chique. As polícias vêm falar isso de menor, tá dirigindo. Esse cara é de menor, não tem carteira, né? Não tem como, não. A neném para, olha. Habilitação. Olha aqui, meu chapa. Gente, paramos numa loja de brinquedo aqui. Aí eu tô vendo alguns brinquedos pro Francisco. Eu achei isso aqui bem interessante pra ele, ó. Pra gente poder brincar com ele. Tem maiorzinho e tem ele menorzinho, ó. O menorzinho é R$11. Ui, caiu aqui. Ó. Não tá focando. Ó, R$11 e tem o grandão lá, ó. Aí a gente... É uma bolinha, né, que ele gosta. A gente joga e derruba. Esse daqui já vem mais, ó, é 21. Mas acho que eu vou levar um desse daqui, ó. Diz que ele vai achar o máximo derrubar esses cones, hein. Aqui, ah não, gente. Faz o golzinho que é redinha. Ah não, pega aí, amor. Quanto? 50, acho que vale. Vale, Sam. Triops ou gol, filho. Tudo que tem bola, ele acha o máximo. Vou levar o de 11, então. Não, mas esse aí tem o quê? Qual que é a diferença? Ali vem mais. Vai ter melhor, tá? Tem um ali que é legal, ali. Deixa eu ver. É um dinossauro. Gente, meu pai, ele mandou um dinheiro pra comprar tudo de brinquedo pro Francisco. Minha mãe também. Peixe que você põe na banheira. Pra você ficar, tá? Aí o da minha mãe, eu quero ver se eu pego de roupinha pra ele, calçado, sabe? E o do meu pai eu tô utilizando pra brinquedo. Aí depois eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou. Gente, olha aqui. Tem muita coisinha. Coisa de casa, paninho. Olha aqui. Gente, olha só a sacola aqui, ó, de brinquedo pro Francisco. A gente tá indo aqui no carro agora. Levar, né, guardar as coisas. Depois a gente vai... Nas outras lojas, dá uma voltinha. A gente parou aqui numa loja, gente. Eu tô provando aqui uma calça pra comprar pro Francisco. Chique, filho, vira aqui pra mamãe ver. Olha aqui, Ana. Ana, deixa a mamãe ver. Vira aqui pra mamãe. Filho, olha aqui pro pessoal ver sua calça. Deixa eu ver. Dá uma voltinha. Tá boa, né, amor? As dele tá, coitado, tô sufocando. Pera aí, tá bom de rodar. Que lindo! Gostou? Gostou? Tira aí, mordei. Gente, saímos agora. A gente foi lá na loja comprar a calça pro Francisco. Vem, dá uma pra mamãe. Agora a gente tá andando aqui no centro de novo. Eu tô aqui com o Francisquinho. Vamos ver se aqui tem, gente, sapato pra ele? Eu tô à procura de sapato social. Pro Francisco. Pergunta aí se tem, Ana, por favor. Procurando sapatinho. Oi, amor. Sapato social pra você. Mas não tem. Que pena, Francisco. Gente, já saímos lá daquele centro. Compramos bastante coisa. E agora estamos indo pra outro centro. A Ana vai passar ali pra ver o pai dela. E a gente... Deixa eu fechar um pouquinho esse vídeo aqui. A gente vai passar em outro centro agora. Eu não consegui achar, gente, um sapatinho social pra ele. Mas comprei brinquedo, comprei conjuntinhos, camisa. Ó, aqui o cachorrinho. A gente lá em Mossoró queria comprar um cachorrinho desse pra ele. E ele chorou, ele não quis. Ele ficou morrendo de medo do cachorrinho. Agora, gente, viemos aqui em outro centro, ó. A gente vai agora ali numa loja de doce. E numa loja que é tudo de R$1. Mas a loja de doce não é aqui, não. Traz lá, amor. Não. A placa de doce tá lá. Como assim? Você viu quando ele passou? A loja de doce, não. Só vi a loja de real. Mas ele falou da placa de doce. Francisco tá dormindo. E a gente tá aqui. Pega meu bolso aqui. O quê? Sua carteira? Tudo. Tá pesando, a caixa tá caindo. Ai, meu Deus. Eu não sei ainda, mas vai arrancar minha roupa. Gente, viemos aqui num shopping. Olha que linda essa loja. Aí, ó, de frente aqui, ó. Keila Kids.
Viemos aqui cortar o cabelinho do Francisco. Ai, gente. Ei, meu amor. Cortar seu cabelo, meu amor. Hã? Olha aqui, gente. Vamos ver como é que vai ser a reação dele, gente. Olha que lugar lindo. Tudo prontinho para as crianças. Olha aqui, gente. Neném Ana tá ali. Ó! Oh! Tá gostando do carrinho? Quer pintar o cabelo? Social, sim. Olha, filho. Aperta, vai. Legal esse brinquedinho, né, mano? Ele tem um martelinho. Olha esse. É, pra bater. Que é esse, ó? Ó, aqui, ó. Porque bem rapidinho, ó. Ah, não, gente. Deixa eu mostrar aqui, a gente traz. Ah, não, olha aqui. Muita diferença. Nossa. Quer que liga? Aqui, ó. Liga aqui. Vamos aqui, gente. Olha o amarelo aqui, ó. Carinha dele. Então, rapaz. Vou comer. Vou comer o gatinho. Ah, não, gente. Olha só como é que ficou, gente, o restante do cabelinho dele. Olha que lindo. E a gente tentou fazer um topetinho aqui na frente. Mas o cabelinho dele na frente curte. Acabamos de sair do corte de cabelo do Francisco. Ah, aqui tem um cartório aí na frente, ó. Tá tendo a gente tá vendo aqui, tá tendo uns dois casamentos aqui no shopping. Boa, marca. O quê? Ela vai se casar de novo? Nossa. Nossa, e é bonito o cartório, né? Ou eles querem casar de novo? É por aqui, gente. Tem. Ah, a gente tá indo embora agora. Segura ele aí, mano. Vai, pode ir então. Pega ele no colo, tá com medo, não sozinho. Pega ele no colo. Eu também não vou não, gente, porque tem uma fobia. Aí é ruim, sabe? Aí a gente saiu agora aqui e vamos passar lá na casa da avó da Ana. Aí a gente, na verdade, a gente vai buscar a massinha pra ir lá na casa da avó dela agora. Mas aí a gente tem que descer bastante ainda, que a gente tá no quarto andar. Vem aqui, gente. Pelo amor de Deus. Que cabelo bonito. Meu Deus, mamãe. Olha aqui, ó, como é que é. A gente achou bem legalzinho esse shopping, sabe? Ah, aqui tem uma lojinha também, ó, de cosméticos. Perfume. Oi, amor. Maquiagem. Oi? Gente, chegamos aqui na casa da Bacinha já. Na verdade, a gente veio aqui, almoçou e saímos pra cortar o cabelo do Francisco, que eu mostrei pra vocês aí, né, a gente cortando o cabelinho dele lá. É o primeiro corte dele, assim, gente, no salão, né, porque ele... Deixa eu desligar esse ventilador aqui, porque senão vocês não vão escutar o que eu tô falando. Que a primeira vez foi meu sogro que cortou, assim, meu sogro parou aqui embaixo, né, porque ele não deixou, ele tava chorando muito. Então... A gente levou ele lá no salão, gente, e, tipo assim, as meninas foram super atenciosas com ele, foi incrível. Eu vou deixar pra vocês aqui na descrição desse vídeo, depois é marcado o Instagram das meninas. Mas vamos lá. É, como eu falei pra vocês, gente, essa viagem a gente tá bem assim na correria, porque a gente teve que vir pra cá pra Ana aproveitar com a família dela, e a gente vai ter que ir pro Beraldo. Hoje a gente passou quase o dia todo na rua, a gente andou muito, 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 muito. A gente foi nas lojas, passeou, veio aqui, almoçou, depois a gente foi lá, cortou o cabelinho do Francisco, aí chegamos aqui, agora é 5h30 da tarde, e a gente já vai começar a se arrumar pra ir pro culto. A gente vai congregar aqui em Uberlândia, né? É, então a gente já vai se arrumar agora correndo, e depois eu acho, gente, eu não sei, que a gente vai jantar lá na casa do pai da Ana. Eu não sei se eu e o Willis vai conseguir ir, porque a gente tá muito cansada.
Eu acordei 7 horas da manhã pra editar vídeo. Os meninos acordou mais tarde. O Willis acordou junto comigo, mas o neném e a Ana acordou um pouquinho mais tarde. E, tipo assim, eu tô muito cansada, meu corpo tá doendo e a gente ainda vai no culto. Então, eu não sei se a gente vai jantar lá ou se vai só o neném e a Ana, né? Porque a Ana tem que ir, é o pai dela, ela tem que ir lá aproveitar. E amanhã cedo a gente vai pra Uberaba, né? Que dá mais ou menos 1 hora de carro daqui até Uberaba. E lá em Uberaba a gente vai sair de novo, vai nas lojas. É, de noite a gente vai pro culto, vai na casa de uns parentes, então vai ser um dia bem movimentado também. Então eu não sei se... Papai! Oi, tá lá no quarto, filho. Eu não sei se a gente vai conseguir, né, ir, ou se a gente vai vir embora pra cá descansar. Mas aí eu vou gravando pra vocês tudo. E por que, gente, que lá na loja eu falei assim, que meu pai e minha mãe mandou um dinheiro pra gente comprar coisinhas pro Francisco. Foi ele dar água pro Francisco. Tô. Aí, gente, por que que eu falei assim? Porque o aniversário do Francisco, ele tá chegando, é em dezembro. E eu vou fazer uma festinha pra ele, mas eu não vou fazer igual ano passado, né? Então, ano passado a gente fez uma festa, foi super organizado, teve um monte de coisa. Esse ano, a gente optou, na verdade, a gente nem ia fazer festa pra ele. É porque eu não consigo ficar sem nenhum bolinho, né? Então, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer um bolinho pra ele. Isso aí depois eu vou explicar pra vocês em outro vídeo. Mas, eu tinha que explicar nesse daqui, porque essa viagem ficou tipo uma viagem de aniversário pra ele, entendeu? Porque a gente trouxe ele brincou, comprou muito presente pra ele. Então, meu pai e minha mãe, né? Minha mãe, na verdade, ela já tinha me dado um dinheiro pra comprar roupinha pra ele. Naquele dia que a gente foi no BI, eu não consegui encontrar. Então, eu deixei pra comprar aqui. E o meu pai, ele tava conversando comigo, né? Aí ele falou assim, ah, não, então eu vou te dar um presentinho, você vai comprar, vou te mandar um dinheiro, você vai comprar o presente pra ele aí. Então, a gente foi numa loja, eu consegui comprar vários brinquedos pra ele. Então, depois eu vou mostrar pra vocês tudo, tá? Mas é isso. Então, essa viagem tá se tornando uma viagem de aniversário pro Francisco. A gente tá fazendo tudo voltado pra ele. Ele tá brincando muito, tá aproveitando muito. A gente tá, nossa, deixando ele se divertir ao máximo. E em dezembro, a gente vai fazer um bolinho pra ele. Vai ter uma comemoração lá em casa. Então, é isso, gente. Tô muito cansada. Agora eu vou tomar um banho, mais cabelo, me arrumar. Daqui a pouco o neném e a Ana chega pra ele se arrumar também. Pra gente poder congregar. Tô muito ansiosa pra conhecer a igreja daqui. E vocês vão junto com a gente. Gente, acabamos de chegar aqui na igreja. Você quer que eu leve seu terno? Vou segurar seu terno aqui. Não, o pessoal tá tudo aqui. Ó, os meninos tudo arrumados. Ele vai fechar, não? Fecha o vidro lá, ó. Francisquinha, a Ana também tá aqui. Ó, o look da Ana. Tudo... Vai, deixa eu mostrar o seu. Neném e Ana tá combinando, ó. Deixa eu mostrar aqui, vocês combinando. Casal, mostrar, né? O meu que eu nem mostrei, né? Ó, gente. Desligou, mano? Desligou. Olha que linda. Tarantana. Ó, você... aqui, vocês também estão. Olha a gravata. Olha essa gravata. Olha essa gravata. Olha aqui esse vestido. Foi pensado. Foi totalmente pensado. Agora, as dois. Dois de azul, ó. É, eu gravei os dois. É que ela, ó. Gente, vim aqui no banheiro. E ó, meu vestido, que lindo. Depois eu mostro com mais detalhes. Ó, é lá da Lovito que chegou. Olha aqui, ele tem um detalhezinho aqui lindo, ó. Gente, eu tava editando o vídeo, eu falei, nossa, não gravei a massinha, porque a gente chegou, ficou conversando, né? Tinha a gente foi jantar. E empolga, né? Aí a gente tá aqui na casa da massinha. Tudo bem, pessoal? A gente foi muito bem recebido, aproveitar. Eu não conheci o Berlândia nem o Willis, né? Aí a gente veio aqui conhecer o Berlândia e conhecer a casa da massinha. E eu falei pra eles que tem que vir com mais tempo pra conhecer melhor. É, né? Porque a gente, né, já vai embora, tem que vir com mais tempo pra passear mais, aproveitar mais. A próxima vez até pra você fazer um encontrinho com o pessoal. É, teve muita gente que falou no Instagram, muita gente comentou. Ah, você tá um Berlândia, Berlândia, só que acaba que a gente tá num canto, uma hora tá em outro. Aí nunca dá pra... É, o tempo é curto, né? Não dá pra conversar. Você vê, os meninos com o retiro não tem tempo nenhum, não. É 3 dias, mas pra eles, tadinho, tem que arrumar alguém pra tirar o tempo pra eles. O Willis tava ali agora, conversando com o rapaz, sabendo se tá dando certo, tá tirando. Então. Mas aqui não tava conversando com a Ana, se não fizer isso, não vive, né? É, não vive. Então, tem que fazer. Tem como, tem que fazer. De vez em quando tem que fazer, senão não dá, né? É, mas vocês vão vir, vai ficar mais dias, Deus quiser. Vamos ficar mais dias. Mais dias. Aproveitar, né? Mais, levar, né? Levar o Francisco também, ó, podia ter levado ele naquele parque. Pois é, não. Ai, deu. Fico com dor no coração de não levar ela. Ele ia ficar doidinho. Desde que vocês falaram que vinha, e eu fiquei pensando, naquele parque, eu passava lá pra lá, o Francisco, ele vai amar. Pois é.
Mas a gente vai vir com mais tempo. Mesmo, dá pra aproveitar. Tá aberto pra vocês. É. Gente, passando aqui pra finalizar o vídeo pra vocês. Esse vídeo que eu gravei hoje, ele foi da nossa viagem, que foi na quinta-feira à noite. E eu gravei a nossa sexta-feira o dia todo, o que a gente fez, né? Aí hoje é sábado pela manhã, e eu tô passando aqui pra finalizar o videozinho pra vocês. Mas eu já tô gravando outro vídeo. A gente vai almoçar, e depois do almoço a gente já vai pra Uberaba. E eu vou gravando tudo pra vocês, tá bom? Francisco tá aqui comendo uma banana antes do almoço. Então é isso, gente. A nossa sexta-feira foi bem corrida, a gente fez bastante coisa. E agora a gente vai almoçar, né, filho? Pra poder continuar a nossa viagem. Então, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal se você não foi inscrito ainda. Um beijo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.